acontece? Daí vira maratona. Daí vira maratona. O que você tá fazendo aí, seu menino? O que você tá fazendo aí? Vendo. Vendo o quê? Vendo seu bolinho? Ah, era surpresa. Era surpresa. Tá bom. Ó. Vendo seu bolinho. Filho, acho que a irmã tá chamando você, meu filho. E aí, Meminda, eles querem fazer gracinha um pro outro, ele chama ela de Meminda. E aí, minha gente, virou maratona. Porque eu acordei cedo, mas acordei cedo e me atrasei, sabe aquela coisa? Acordei cedo e falei, tá cedo demais, vou ficar de boa aqui, vou ficar bem tranquilo, porque tá muito cedo. Olha quem tá chegando. Aí, o que que acontece? O sol tá chegando. Aí se atrasa. Então hoje estamos na maratona. Terminou assim, que lindo! E o que que aconteceu? No corre, deu tudo certo. Acabou que foi, assim, o dia que mais deu certo. E eu queria dizer uma coisa pra vocês. Gente, vocês também têm isso? Se eu mudo a ordem de algumas coisas de amanhã, eu fico perdida. Tipo, eu preciso fazer aquela coisa naquela ordem. Senão eu começo a esquecer algumas outras coisas, passo. Daí eu falo, nossa, não fiz isso. Tipo... É, depois que trocar eles, aí as vitaminas, e daí o leite, e daí fazer, não sei o que, aí a máquina de lavar, e daí... Sabe essas coisas? Se eu pulo uma etapa, daí eu fico perdidinha. Mas aí é isso. Então, bom dia, deu tudo certo, vamos que vamos. É, vou deixar aqui pra vocês... Gente, tem uma borboleta no meu olho. Vou deixar aqui pra vocês o vídeo do canal da semana passada. Que é uma tortinha salgada, que serve de lanche, de almoço, de janta. E aí surgiu um cílio, do nada. E é bem maravilhosa. Vou deixar aqui pra vocês o vídeo, tá bom? Pra vocês fazerem e me marcarem. Gente, aqui já tá muito corrido. Eu não tô nem acreditando que são 9h13. Eu já acabei de malhar. Tô muito feliz. Tô com a máscara aqui porque eu vou ali fazer a unha. E aí, eu postei lá no Reels o meu treino de abdômen. A pessoa toda colenta ainda. É... Tem celularzinho do lado, assim, porque é o treino que eu sigo de abdômen, entendeu? Pra acabar com aquela flacidez abdominal, pra dar um fortalecimento na musculatura abdominal, depois das gestações, eu senti muita necessidade disso, porque eu ainda tenho flacidez abdominal. É, o treino eu faço com o Janu, mas aí os abdômenes eu faço ali aquela sequência, já tô comendo aqui minha mousse, e aí eu deixei pra vocês o treino desse aplicativo que a doutora Carla me indicou, que é bem, bem maravilhoso, vale muito a pena, é uma dica incrível. Eu senti que meu corpo mudou muito usando aquela referência de abdômen. Eu deixei o treino aqui pra vocês. E falando sobre a doutora Carla, não esqueçam que esse final de semana tem live aqui. Depois eu vou falar com calma sobre isso, mas é muito especial, tá? Gente, dei uma sumida por motivo de prova de roupa. Foi tenso real, assim. Tô fazendo prova de roupa faz um determinado tempo. E agora, aquele almocinho, hoje, o maridão tá trabalhando pertinho de casa. Tô pesando. Vou pesar minhas almôndegas, que é o que eu amo. Arrozinho de couve. Maridão tá trabalhando perto de casa, tá gravando aqui do lado. Daí vem almoçar. Que gostosinho. Aí eu aproveitei e fui fazer minhas coisas muito rápido, muito correndo. Minha provinha de roupa. Minha provona. De roupa. E agora esperando o maridão pra almoçar. Vamos almoçar aqui fora hoje, ao ar livre, bem gostoso. E é isso, o motivo do sumiço foi esse, que eu tinha mais coisa pra falar, e aí falei, eu vou aproveitar esse momento, tá, ó, quietinha a casa, vou fazer minhas coisas. Mas depois eu volto pra falar o que eu queria dizer. Lembrei só uma coisa que eu queria falar, que eu não sei se ainda tá nos meus stories, mas eu falei da promoção da LG, e eu queria lembrar vocês, porque, cara, vocês podem ganhar uma televisão. Eu achei isso muito massa, de tudo da promoção. Além de ajudar a ONG Recode,
ainda premiar vocês que estão participando. Então, corre lá, tá bom? É só que eu realmente lembrei agora, falei, caraca, história da LG e tal. E eu falei, cara, eu vou avisar o povo que não percebeu que vai ganhar a TV pra eles perceberem. Então é isso. Que amor! Mãe, mas o que eu faço? Mãe, filho, sabe como eu beijo? Ah. Pra não demorar muito, eu faço assim. Ah. E Teodoro, o que você inventou hoje de dar beijinho na flor, filho? Por que você tá dando beijinho na flor, Teodoro? Que coisa mais Porque linda! Elas adoram! Elas adoram ser bem cuidadas, né? Muito bem, gente. Olha lá, a Melindinha também até empolgou. Teodoro começou a dar beijinho na flor. Melinda foi também. Que coisa mais linda, gente. Eu vou virar flor também. Daí vocês dão um beijinho em mim? Não. Um monte? E um desse. Cuidado. Meu filho, que coisa mais amada, Teodoro. Gente, um papo chato, mas necessário. Vou aproveitar que as crianças estão assistindo agora. Parem de ficar achando coisas onde não tem. Não, eu não operei a tireoide. Tá tudo bem. Muito obrigada pela preocupação, mas parem com isso. Se a pessoa tá gorda, é porque tá gorda. Se a pessoa tá magra, é porque tá magra. Se a pessoa se veste assim, tá errada. Se veste assim, tá vulgar. Se veste assim, tá velha. Se veste assim, tá cafona. Mas que coisa desagradável. As pessoas são o que são. As pessoas são como são. As pessoas têm que estar felizes, saudáveis, bem. Entendeu? E se a pessoa não estiver saudável, pode ter certeza que a pessoa tá se cuidando, já tá correndo atrás para ficar bem. Não é o meu caso. Graças a Deus, eu estou saudável. Eu não precisei operar a tireoide. Eu falo tanto sobre alimentação aqui. Eu falo tanto sobre se exercitar, sobre fazer exercício, que faz bem para a cabeça, que faz bem para o corpo. Cara, uma hora o resultado ia chegar, né, galera? Acordam. Então, é só pra parar com essa especulação, porque aí fica a gente me ligando, a gente mandando mensagem, mandando e-mail e querendo saber, questionando. Então, assim, tá tudo bem. Eu não operei a tireoide. Eu estou finalmente vendo os resultados da minha dedicação, da minha busca por um corpo mais saudável, por uma alimentação melhor, fazendo exercícios que não machuquem o meu joelho, mas que ao mesmo tempo fortaleçam a minha musculatura. Então é isso, tá? Eu acho que eu fiquei tanto tempo grávida e pós-grávida que as pessoas não lembravam como eu era. Sim, talvez eu não fosse tão magra quanto eu tô agora, e eu nem tô tão magra assim. E o objetivo não é esse, não é ficar magra, é ficar com um corpo saudável, com um corpo que eu goste, que eu olhe e fique feliz comigo. Quando eu te conheci, você tava mais magrela ainda. Tava mesmo, e mais definida ainda. A definição tá difícil, essa você busca aí, eu tô tentando. Bem definida e bem gostosa. Tá, isso. Marido, obrigada. Fiquei até desconcertada com o comentário do meu marido. Mas então, é isso, tá, gente? Mas é real. 10 anos depois, 2 filhos, e eu vejo a dedicação que você tem, o cuidado que você tem com a saúde, se alimentando direito, fazendo exercício, dando um exemplo para os nossos filhos e para mim, que não me alimentava direito, não fazia exercício. Isso me incentiva. E ela tá maravilhosa, gente. Muito obrigada, muito obrigada, meu marido. Fiquei toda boba. Incentiva todo mundo. É, e aí, gente, o que aconteceu? Eu emendei 2 gestações, né? Então, assim, eu demorei muito pra conseguir voltar a cuidar de mim, a olhar mais pra mim. E aí, com a pandemia, isso veio. Isso veio bem forte, assim. A gente conseguiu ter mais esse tempo, conseguimos buscar mais esse tempo. E aí, eu me aprofundei, peraí. Coisa que quando você se aprofunda, quando você entende melhor sobre alimentação, quando você conhece mais o seu corpo, quando você começa a ver os resultados, você fica muito feliz, eu me sinto muito mais bem disposta, minha pele tá melhor. Enfim, foi muito legal, assim, essa descoberta nossa, dessa coisa da gente treinar junto, da gente fazer a nossa alimentação, a nossa rotina, tá sendo muito gostoso. Então, o que eu quero dizer é isso. Não, eu não operei a tireoide e não estou magra porque eu operei a tireoide. Não operei a tireoide. Então, na verdade, é só um reencontro comigo mesma, entendeu? Com quem eu era antes das gestações e a pessoa que eu me tornei após as gestações. A forma como eu gosto de cuidar de mim, a forma como eu gosto de me ver no espelho, e é isso. Então, fica aqui esse recado pra vocês que ficaram preocupados. Tá tudo bem, tá? Não cai nessa conversa.